Oh! Quão bom e agradável é que os irmãos vivam em união. Dá satisfação como quando vemos o óleo perfumado descer sobre a cabeça do sacerdote, descendente de Arão, perfumando-lhe o rosto, a barba e as roupagens. É como quando o orvalho cai sobre o monte Hermon, e sobre os montes de Sião. Porque é assim que o Senhor nos pode dar a sua bênção. O seu mandamento é vida eterna. Sim, essa exortação jubilosa de Davi pode ter sido direcionada aos israelitas de sua época, aqueles da mesma nação de sua Israel, que sob seu governo deveriam se esforçar para viver pacificamente em comunhão plena. Ou talvez mesmo para os irmãos em estado natural estrito, pertencentes a uma mesma família, e dos mesmos pais que devem sempre ser carinhosamente afetuosos uns com os outros. Ou talvez ainda em um sentido mais universal, essa inspiração de alegria fosse transportada para toda a humanidade, já que somos todos filhos do primeiro homem e da primeira mulher, e por conseguinte, irmãos, entre os quais a paz entre as nações deve ser sempre cultivada. Mas não foi somente isso que os sentimentos de Davi quiseram manifestar. Antes, a sua alma, através da meditação da Palavra de Deus, inspirada pelo Espírito Santo, exorta a todos aqueles irmãos no sentido espiritual, que têm Deus para sua paternal adoção e regeneração, que estão relacionados com o Messias, o Cristo, o primogênito entre muitos irmãos, e são membros uns dos outros, num só corpo e tendo o mesmo Espírito, e todos chamados para uma mesma esperança, e se esforçar para manter a unidade do Espírito pelo vínculo da paz, habitando juntos na unidade. Isso é que é bom e agradável, servir uns aos outros com amor, carregando os fardos uns dos outros, simpatizando uns com os outros em todas as circunstâncias, perdoando uns aos outros as ofensas cometidas, orando uns com os outros e edificando-se mutuamente em sua santíssima fé, incitando-se mutuamente ao amor e à prática do bem. É bom, como sendo de acordo com a vontade de Deus, o novo mandamento de Cristo, o que evidencia a verdade da regeneração e de ser discípulo de Cristo, o que torna a comunhão dos santos confortável e edificante, e sem a qual uma profissão religiosa não serve para nada. E é agradável a Deus e a Cristo, aos anjos e aos homens, aos ministros do Evangelho e a todos os que o cercam, em uma conexão única. É isso que torna qualquer dispensação no tempo agradável e bom. Como nos primeiros tempos do Evangelho, como no estado da Igreja da Filadélfia, que tem o seu nome devido ao amor fraternal, como na glória dos últimos dias, sim, isso será a glória e o deleite do céu. É bom para nós, para nossa honra e conforto, e traz alegria constante para aqueles que vivem em união. O salmista ainda expressa toda a sua alegria comparando-a ao óleo da sagrada unção. Esse é o fruto do Espírito, a prova da nossa união com Cristo, e que adorna todo o seu Evangelho. É lucrativo e também agradável, traz bênçãos numerosas como as gotas de orvalho. Esfria o calor abrasador das paixões humanas, assim como o orvalho esfria o ar e refresca a terra. Umedece o coração do homem e o torna apto a receber a boa semente da palavra de Deus e torná-la bem fecunda. Sintamos a prova da excelência do amor fraterno, onde os irmãos vivam juntos em unidade e o Senhor ordenando a sua bênção.
Deus ordena a sua bênção. Que todos os seguidores de Cristo vivam em amor e paz, que tenham o Deus de amor e paz com eles agora. Em breve estarão com Ele para sempre, num mundo de amor e paz sem fim. Que todos os que amam o Senhor se tolerem e perdoem uns aos outros, como Deus, por amor de Cristo, nos perdoou. Amém.